Gráfica Sem Rival oferece o Santo do Dia com Padre Elpídio. Nesse dia 11 de junho, vamos lembrar São Barnabé. As únicas notícias dignas de fé que conservamos sobre esse apóstolo da primeira geração cristã são as que foram transmitidas pelo Ato dos Apóstolos, falando da primitiva comunidade de Jerusalém depois de Pentecostes. São Lucas nos apresenta essa imagem ideal. Todos que creram na pregação dos apóstolos eram um só coração e uma só alma. Eles tinham tudo em comum. Ninguém dizia que as coisas que possuía eram suas, mas todos repartiam uns com os outros tudo o que tinham. Com grande poder, os apóstolos davam testemunho da ressurreição de Jesus Cristo, e Deus os abençoava bastante. Não havia entre eles nenhum necessitado, pois vendiam suas terras ou suas casas e entregavam o dinheiro aos apóstolos. Assim José, chamado Barnabé, vendeu um terreno que possuía e entregou dinheiro aos apóstolos. José era levita, nascido na ilha de Chipre. Os apóstolos chamaram Barnabé, que quer dizer aquele que dá coragem. Assim apresentado, a figura de Barnabé no Atos dos Apóstolos, como uma das personalidades mais destacadas entre os primeiros convertidos. Seu nome, contudo, ficou para sempre nos anais do cristianismo, por ter sido quem introduziu São Paulo na igreja de Antioquia, apresentando os apóstolos quando ainda se duvidava da sinceridade de sua conversão. Gráfica Sem Rival, Rua Barão de Santa Tecla, 555.